vemos um presidente administrando um país, entendemos que ele só está ali no poder devido ao voto de inúmero cidadão eleitor. Mas surpreendemos ao saber que nem sempre é assim. Não é segredo para ninguém que inúmeros políticos, além das campanhas eleitorais, recorrem também às chamadas forças ocultas, tudo para conseguir o tão sonhado poder de comandar uma nação. Muitos vão de uma simples consulta a um pai de santo até envolvimentos pesados de magia negra. E políticos com reconhecimento nacional já não esconde mais a forma com que ocuparam o poder, o que aumenta mais a questão que o país já foi ou está sendo governado por entidades espirituais malignas. Este homem, um político muito conhecido no Brasil, seu nome, Fernando Collor de Mello. Ele foi o presidente mais jovem do Brasil nos anos 90, porém foi afastado do cargo por fraudes e corrupções. Esta mulher, a então ex-primeira-dama que o Brasil teve nos anos 90, seu nome, Rosane Collor, que na época era a esposa do então presidente Fernando Collor, e ela era sempre vista ao lado do marido, bela e coberta de luxo. E esta mulher, que aparece ao lado do presidente na subida da rampa do Planalto, seu nome, Maria Cecília da Silva. Na época, era mãe de santo do casal, respeitada e admirada pelos políticos. Fernando Collor de Mello, Maria Cecília da Silva e Rosane Collor. O que essas três pessoas têm em comum? Hoje, cada um segue caminhos diferentes, mas no passado, eles eram unidos no profundo envolvimento com as forças ocultas. Terríveis rituais de magia negra eram feitos por Mãe Cecília, como era chamado na época. Rituais esses em favor do casal mais poderoso que o Brasil já teve. Mas a ênfase que vamos dar nesse momento não é no político Collor e muito menos na ex-primeira-dama Rosane, e sim na ex-feiticeira Mãe Cecília, que hoje atende como pastora Cecília Silva. Desde que tornou evangélica após a queda do poder de seu cliente, o então Fernando Collor, ela fez pouquíssimas aparições na mídia e desapareceu totalmente do cenário evangélico. E muitas dúvidas e possíveis teorias começaram a surgir. Como? Por que uma mulher bastante conhecida como mãe de santo dos políticos, hoje como evangélica, ficaria calada, já que tem muitas experiências e verdades para mostrar ao público cristão? Por que seu testemunho de vida foi pouquíssimo divulgado pelos evangélicos e até hoje que vivemos na era digital, onde tudo é compartilhado, não há nada que se encontre sobre essa mulher nos meios de mídias da internet? E a pergunta é: o que de fato aconteceu com a pastora Cecília Silva, a famosa ex-mãe de santo do político Fernando Collor de Mello? Seu testemunho, impactante, revelador e verdadeiro, não é tão divulgado no meio religioso, o que ajuda a manter essa mulher no esquecimento. Mas buscamos informações valiosas sobre essa pastora tão misteriosa, e o que vamos apresentar são revelações chocantes que responderão muitas dúvidas. Então, analise todas as verdades que vamos apresentar. Maria Cecília da Silva nasceu no ano de 1960. Ela é uma alagoana que ficou muito famosa nos anos 80 e 90 por ser mãe de santo e prestar serviços para celebridades. Mas, desde que se tornou evangélica, passou a ser uma figura desconhecida e muito pouco se ouve falar dela. Antes de conhecer o Evangelho de Jesus, Cecília dedicou anos de sua vida como mãe de santo, tendo profundo conhecimento em magia negra. Seu envolvimento com as forças ocultas aconteceu no ano de 1986, aos 26 anos de idade, quando numa noite de lua cheia, durante um ritual macabro na qual degolou 6 animais, ela vendeu sua alma ao diabo num sinistro pacto de sangue. Na realização do pacto, foi cortada a mão esquerda e deixado o sangue verter numa vasilha de barro. Desde então, passou a ser conhecida como Mãe Cecília.
atendendo seus clientes em seu terreiro, que era localizado na cidade de Arapiraca, que ficava a 136 quilômetros de Maceió. Sua carreira como feiticeira ganhou forte destaque no cenário político, a partir do momento em que Rosane Collor a procurou para consultas espirituais, na qual mãe Cecília passou a jogar búzios. E Rosane Collor lhe apresentou ao marido, o então governador Fernando Collor de Mello. E este encomendou um serviço que foi pago um alto valor. E em troca, que ele tivesse uma ascensão irresistível na política nacional. E então, mãe Cecília começa a fazer fortes trabalhos de magia negra em favor de seu cliente mais importante, o Fernando Collor de Mello. Tornou uma espécie de guru espiritual do casal. E quando o governador Collor decidiu tentar a presidência, Maria Cecília passou a trabalhar para ele em tempo integral. Ela e seus filhos de santos faziam trabalhos pesados de magia negra, desde matança de animais, amuletos na boca de defuntos recém-enterrados, até fetos humanos. O resultado foi a vitória de Fernando Collor de Mello, que ganhou as eleições de 1989 com 35% dos votos. E na subida de Collor na rampa do Planalto, a mãe de santo Cecília estava lá, à direita do agora então presidente. Ela era mestra dos rituais de magia negra, e um terreiro foi preparado na casa da Dinda, a mansão do casal. Mas, tempo depois, o presidente Fernando Collor passou a desprezá-la, desde não atender às ligações, evitar a presença da mãe de santo até não cumprir mais com as obrigações financeiras, e já não participava mais dos rituais no terreiro. Os espíritos se revoltaram, passando a fazer contra Collor tudo o que ele tinha feito aos seus adversários. Deu-se início à sua queda, que despencou do poder e viu as consequências afetarem sua vida política. Seus amigos viraram inimigos, o que o fez o acontecimento do impeachment e, por fim, o afastamento de Collor da presidência. E no ano de 1992, devido ao impeachment de Fernando Collor e a grande repercussão que causou, a mãe de santo Cecília decidiu abandonar seus trabalhos de magia negra. E sem o dinheiro dos trabalhos de feitiçaria, ela empobreceu e logo passou a trabalhar como cozinheira. Sentiu-se sozinha com seus filhos e a necessidade que lhe perturbava fez com que ela buscasse amparo em igrejas evangélicas. Reconheceu seus erros praticados, aceitando Jesus como Salvador, e converteu-se à Igreja Assembleia de Deus. Logo, transformada pelo poder de Deus, passou a dar cursos e palestras, e contando seu testemunho pessoal nas igrejas, na qual recebe pelas apresentações, e com esse dinheiro que ela vive e sustenta os filhos. Também ajuda no orçamento seu CD de testemunho, que é vendido na porta da igreja por um valor acessível. Mas a história dessa mulher é cercada de mistérios, e muitas dúvidas sobre seu passado repercutiram no presente, porém ainda sem respostas. E nós, do Fatos e Verdades, fomos em busca de informações sobre essa mulher misteriosa, e muitas dúvidas serão esclarecidas ao público. E o que vamos apresentar são coisas chocantes, que envolvem os bastidores da eleição de Collor em 89 até a conversão dessa mãe de santo ao Evangelho de Jesus, e por fim, o real motivo de seu desaparecimento total. Mas, antes de descobrirmos a verdade sobre essa mulher, vamos ouvir atenciosamente trechos de seu testemunho, na qual nos ajudará na compreensão de sua história. Eu trazia para o seu nome.
terreiro, só você tomar banho de amor, aquele banho fedorento, que mata galinha de angola, mata pato, mata fogo, é mais bonito tira a cabecinha, tira o rabinho, tira os pés, que põe ali dentro do pote desse tamanho de barro e chama amor. Fedorento, irmão, só mesmo. Muito fedorento. E só você recebe esse demônio. Eu vinha de tarde e sexta-feira até domingo, porque é a cabeça do terreiro ali. Esses são apenas alguns detalhes do testemunho de Cecília Silva, uma mulher que teve sua vida marcada pelo envolvimento pesado em magia negras, que ganhou destaque no cenário político por ser a famosa mãe de santo do ex-presidente Fernando Collor, razão essa que aumentou ainda mais seus trabalhos, sendo muito procurado por políticos. O interessante nas afirmações e denúncias dessa mulher é que não se trata de um testemunho fantasioso, cheio de exageros ou contradições. Cecília Silva relata apenas o que de fato realmente aconteceu durante sua vida como feiticeira. Fatos que evidentemente pessoas próximas a ela e até a própria imprensa já confirmou como verdade. Mas, para entendermos a história de Cecília Silva, precisamos voltar no tempo e relembrar um dos momentos mais dramáticos do país. O ano é 1989. O Brasil se encontrava numa euforia total por votar para presidente da República depois de 29 anos sem eleições diretas. Fernando Collor de Mello se lança como candidato, como defensor dos humildes, o caçador de marajás, como eram conhecidos os funcionários públicos que recebiam os super salários.
A estratégia funcionou. Collor venceu a eleição de 89 com 35 milhões de votos. Lula ficou em segundo com 31 milhões. O novo presidente assumiu o cargo em 15 de março de 1990. Mas o que muitos brasileiros não podiam imaginar é que por trás de toda a trajetória de Collor estava a mais poderosa e destemida feiticeira, Mãe Cecília, que durante o tempo da campanha eleitoral trabalhava para Collor em período integral. Ela e seu grupo realizavam grandes despachos. Entravam nos cemitérios, violavam túmulos, fazendo o possível e o impossível para que seu cliente especial ganhasse a eleição. O que de fato aconteceu? Collor vence as eleições, tornando o presidente mais jovem que o Brasil já teve. E na primeira subida de Collor na rampa do Planalto, quem estava lá à direita do presidente? Exatamente a mãe de santo Cecília, como vemos nessas imagens da época, o que comprova a proximidade dela com Fernando Collor. E ela subiu a rampa ao lado do presidente em 1991, trocando sorrisos. Essa cor branca do terno teria sido uma orientação de Cecília em homenagem a Oxóssi. Meses depois da chegada ao poder, o agora então presidente Collor passou a desprezá-la a mãe de santo Cecília, a quem tanto ajudou em trabalhos para que ganhasse as eleições. Collor também deixou de colaborar com recursos financeiros para o terreiro de Cecília e já não cumpria mais com as suas obrigações, que era participar dos rituais. Cecília sentiu-se revoltada com o tratamento que vinha recebendo do presidente, sempre com indiferença, e decidiu inverter as coisas, ou seja, agora decidida, Cecília começa um forte trabalho de magia negra invocando as entidades para a derrota do presidente, e os espíritos revoltados passaram a fazer contra Collor tudo o que ele tinha feito aos seus adversários. Tempo depois, a realização do seu trabalho é confirmada. Fernando Collor é realmente afastado da presidência da República e uma série de acusações passam a envolver o nome do presidente mais poderoso que o Brasil já teve. E os rituais encomendados por Collor, na qual Cecília fez, é confirmado no ano de 2002, numa entrevista para uma revista de grande repercussão nacional. E Cecília, na entrevista que cedeu à revista, confirma exatamente a realização desses rituais. E falando de Collor e Rosane, esta afirma que chegavam com os alguidares prontos. As criações, animais oferecidos em sacrifícios, só podiam ser mortas na presença deles. Eles acompanhavam o cerimonial, a colocação do sangue e das cabeças nas tigelas. E antes de sair, recebiam um banho de sangue nas mãos. E Rosane confirma quais eram os tipos de animais usados no ritual, conforme diz. Trabalhos em cemitérios... trabalhos muito fortes. Não, com animais era matança mesmo de animais. Mata galinhas, mata boi, vaca. São animais que são sacrificados. Cecília também afirma em ter intercedido de maneira diferente na campanha presidencial de Collor. Tudo porque Silvio Santos, o dono do SBT, chegou a se candidatar. E este seria o único que poderia impedir Collor de ser presidente. Foi aí que, temendo perder o cargo mais importante do país, Fernando Collor procurou por Mãe Cecília, pedindo a ela um ritual de magia negra para que tirasse Silvio Santos de seu caminho. E Cecília descreve esse ritual que foi feito. Vi que Silvio Santos seria uma grande ameaça. Collor disse que eu fizesse o que fosse preciso. Fiz um trabalho grande, que incluía pôr um azogue, espécie de amuleto, na boca de 7 pessoas mortas, recém-enterradas no cemitério. E Rosane Collor confirma o ritual feito por Mãe Cecília. Mas essa história é verídica, porque a própria mãe de santo, a Mãe Cecília, ela deu o relato. E o Fernando pediu para a mãe de santo, faça alguma coisa. O Silvio Santos não pode ser candidato. Ele vai atrapalhar. Eu vou na sua cidade, depois das eleições, agradecer o seu voto. Os homens mais capazes desse país vão se juntar a mim, porque sabem que eu tenho boas intenções. Os homens que são sensatos, justos, honestos, imparciais, vão se juntar a mim. E todos juntos faremos um bom governo. Então não foi trabalho para
matar Silvio Santos, não. Foi um trabalho para impedir. A mãe Cecília, ela fez um trabalho e o Silvio Santos não foi candidato, desistiu da presidência da República. E nesse caso especial, Rosane afirma que além dos trabalhos em cemitério, foram feitos também rituais com fetos humanos. Vamos ouvir. Essa época que ele fez isso, quando essa mãe de santo, ela esteve na minha casa, e quando eu escutei aquilo, eu não acreditei. Ela disse que um dos trabalhos que o Fernando mandou fazer foram com fetos humanos. Isso. E que ela tinha feito isso. Eu falei, como você teve coragem de fazer esse tipo de trabalho? Ela disse, por isso que hoje eu pago um preço muito alto. E o ritual de magia negra funcionou. Dias depois de se candidatar, após muita pressão da mídia, Silvio Santos desistiu de concorrer às eleições de 1989. Às vésperas do impeachment, a pedido de Rosane, Cecília decidiu ajudar Collor. E no terreiro que foi preparado no porão da casa da Dinda, deu-se início à realização das sessões de magia negra, tudo para tentar evitar a queda do homem mais poderoso que o Brasil já teve. Mas foi uma tentativa impossível e o afastamento de Collor aconteceu. Sobre esse fato, Cecília afirma, na votação do impeachment, tentei restabelecer a relação, só que no fundo eu ainda estava revoltada e a legião que eu atendia passou a não mais se envolver, não tinha mais volta. Essas afirmações de Cecília foram confirmadas em março de 1993 pelo já falecido irmão de Fernando Collor. O próprio Pedro Collor cedeu uma entrevista a um jornal de grande repercussão nacional, declarando que Collor e Rosane faziam rituais de magia negra, inclusive no tempo do impeachment. Para Cecília, que agora é uma conhecedora do Evangelho de Jesus, acredita que os rituais deu origem à maldição do Collor. Maldição essa que também recaiu no próprio Collor. Aquilo que ele desejou de mal aos seus adversários ao usar os rituais de magia negra contra aquelas pessoas que tentaram de alguma forma prejudicá-lo, resultou em um fim trágico de morte. Seja por doenças ou os assassinatos misteriosos, que atingiu alguns dos que atacaram o presidente e contribuiu para a sua derrota. E os amaldiçoados são esses que mostramos a partir de agora. Uma das vozes que pedia o impeachment de Collor na Câmara em setembro de 1992, Ulisses Guimarães, nem chegou a ver a renúncia e a cassação do presidente. O Collor não é mais presidente, ele é o Collor, é o Fernando, para os amigos Fernandinho. Eu quero dizer o seguinte, portanto, se ele foi eleito, ele foi agora repudiado da presidência da República. Não é mais presidente, é o Fernando, é o Fernandinho. Este presidente, este Collor, é um chicharro, é um fantasma. E a casa da Dinda está cheia de fantasma. Ele é um fantasma com esses fantasmas todos. Então temos que exorcizar esse fantasma. Em 12 de outubro daquele ano, o deputado federal sofreu um acidente de helicóptero ao deixar Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Morreu no acidente Ulisses Guimarães, sua mulher, o senador, a esposa do senador. O corpo do deputado federal Ulisses Guimarães foi o único que nunca foi encontrado. Pedro Collor de Mello, irmão do ex-presidente, também viria a ter uma sina infeliz após ter denunciado na imprensa o esquema orquestrado pelo ex-tesoureiro da campanha de Fernando, o PC Farias. Pedro denunciou o irmão alegando que PC Farias era testa de ferro de Collor em seus negócios. No enterro do irmão, Fernando Collor não apareceu. E não foram só os seus acusadores que morreram de morte misteriosa após o impeachment. O pivô do escândalo de corrupção, Paulo César Farias, PC, como ficou conhecido, foi encontrado morto em 1996 junto à sua namorada Suzana Marcolino, em sua casa de praia em Guaxuma, Alagoas. O imperador não aceitou o fisiologismo político, deu ordem sozinho, não negociou,
não transigiu. Para os peritos, se tratava de crime passional. Suzana teria matado PC e posteriormente cometido suicídio. Mas, até os dias de hoje, mistérios cercam a morte deste homem. Outra vítima da maldição do Collor foi a de Elma Farias, mulher de PC Farias. Em 20 de julho de 1994, ela morreu em Brasília devido a um quadro de edema pulmonar agudo e insuficiência cardíaca. Mas o Paulo César não agiu sozinho. Ele teve alguém que mandou, o chefe maior, foi quem mandou ele fazer isso. 5 anos depois, a sua irmã, Hélia Bezerra, cedeu uma entrevista à revista Isto É, na qual garantiu que Elma havia sido assassinada. Mataram minha irmã e ninguém disse nada. Depois, assassinaram Paulo César e montaram um circo para proteger o assassino. Outra morte cercada de mistério foi a do ex-diretor de habitação da Caixa Econômica Federal do governo Collor, José Carlos Guimarães. Este era amigo do ex-presidente Collor e respondia por 15 processos na justiça por irregularidade praticados em seu período no governo. O corpo de José Carlos Guimarães foi encontrado no fundo da piscina de sua casa, com pesos amarrados ao tornozelo, e foi atestado pela perícia como suicídio. Para a família, não teria motivos para José Carlos se matar, mas o fato mais estranho foi o comparecimento do ex-presidente Collor ao enterro do amigo, após o fatídico ano de 1992. E sobre essas mortes misteriosas, Rosane Collor, a ex-primeira-dama, confirma em se tratar da maldição do Collor e relata que ela e a pastora Cecília só escaparam por ter aceitado Jesus. Eu e a Cecília somos duas pessoas que estamos vivas por ter aceitado Jesus. Sabemos que Fernando Collor de Mello é adepto das artes ocultas e se serve desses conhecimentos e recursos para ter sucesso na vida. Ele, pela comprovação que temos, é adepto da mais alta magia negra do candomblé. Afirmações verdadeiras comprovam que poderosas magias negras eram feitas em favor de Collor, na qual no passado este elegeu presidente. E mesmo que ele tenha sido impeachmentado, ele é um empresário muito bem sucedido. E o pai de santo de Olinda, estado de Pernambuco, chamado Pai Ralph, revela em ser o atual sacerdote que serve a Collor. Segundo o Pai Ralph, foi a própria Rosane Collor, na época casada com Fernando Collor, quem o procurou para substituir a antiga sacerdote Maria Cecília da Silva. Porque no ano de 1992, Mãe Cecília, como era chamada, entrou em declínio e fracassando como mãe de santo. Razão essa dela buscar amparo em igrejas evangélicas, na qual tornou uma pastora. Nessa foto, vemos Fernando Collor de Mello e Rosane Collor entre Pai Ralph, que é incorporada Maria Padilha Rainha. Pai Ralph comenta sobre Cecília Silva, conforme diz... Cecília, né? Vários. E outros pais de santos, foram vários pais de santos, que a própria Rosane era que contratava quando ela disse que não participava. Você vê que a própria Cecília virou evangélica. É, eu acho que ela fazia as magias dela, mas houve outros gurus de São Paulo, que ela andava em todo cantinho, bom ela ia, a dona Rosane. Então ela... Eu foi que tirei realmente a maldição da cadadinha. Nessa foto, Rosane Collor, incorporada, sendo abraçado por Pai Ralph. Enquanto já nessa foto, Rosane e Pai Ralph ao término de um ritual. Essa revista, na qual mostramos anteriormente alguns trechos da entrevista de Cecília, questiona o porquê, depois de ser procurado pela imprensa durante anos, só no ano de 2002 ela decidiu falar. E Cecília afirma o seguinte: eu me arrependo de tudo o que fiz. Não quero vingança, não quero nada, só preciso dar aos fiéis o meu testemunho. E ela finaliza a entrevista à revista dizendo: não me envolvo mais com política.
Meu compromisso é religioso. Falo com milhões de evangélicos conhecerem a verdadeira história. E realmente, essa é a única exclusiva entrevista de Cecília Silva, registrada pela imprensa, na qual o teor é denúncias e revelações que Fernando Collor jamais gostou de comentar. Após essas afirmações, Cecília desapareceu por completo dos meios de mídias. Foi aí que possíveis teorias começaram a surgir, com a intenção de desvendar os mistérios por trás dessa mulher, teorias que vamos mostrar daqui a pouco. Assim como todo evangélico convertido, é comum registrar em CD ou DVD sua vida que viveu no passado, para então mostrar ao público cristão sua transformação que teve. Isso se chama testemunho, e esses usam essas ferramentas para possíveis conversões de novos cristãos ao Evangelho de Jesus. E com a ex-mãe de Santo Cecília não foi diferente. Esta também gravou um CD, na qual revela trabalhos de magia negra feitos por encomenda do ex-presidente Fernando Collor, na casa da Dinda, a mansão da família Collor em Brasília. E para o lançamento do CD, a Igreja Evangélica Resgatando Vidas para Deus realizou um grande evento, na qual a ex-mãe de santo, agora pastora Cecília Silva, contava com a presença especial da ex-primeira-dama Rosane Collor, a sua ex-cliente no passado. Afinal, Cecília e Rosane, que também é evangélica, são amigas desde muito tempo. Mas Rosane chegou a ser ameaçada ao decidir ir nesse evento, conforme ela relata. Eu e a Cecília, já tem bastante tempo que ela aceitou Jesus. Ela hoje ela é pastora e ela estava fazendo o lançamento de um novo CD, onde ela contava todas as experiências. Inclusive os rituais de magia negra que eles faziam, mas não com a minha participação, porque algumas coisas eu participei, mas a grande maioria eu não aceitava participar. Eu recebi um telefonema anônimo, dizendo que eu não fosse a esse evento, porque se eu fosse, eu iria, mas eu não voltaria. Não sei se era ele que estava no telefone. Eu sei que eram pessoas que falavam dizendo que ele tinha mandado ligar. E eu repreendi, eu disse que eu não tinha medo. Rosane afirma ser ameaçada pelo ex-marido Fernando Collor, conforme diz. Foi ele que ameaçou. Fernando Collor de Mello. Eu me considero um arquivo vivo. Conforme ouvimos, Rosane Collor afirmando que foi ameaçada por pessoas ligadas ao então ex-presidente Fernando Collor. Ligando as ameaças a Rosane com o sumiço da pastora Cecília Silva, chegamos numa conclusão que ajuda a dar crédito a teorias que envolvem o nome dessa mulher. A primeira teoria afirma que fontes anônimas, muito próximo do ex-presidente, apontam que a mando de Collor, este teve um encontro com a pastora Cecília Silva. Tiveram uma conversa na qual comprou o silêncio da pastora por um alto valor. Uma das razões que Cecília nunca mais cedeu entrevistas a nenhuma revista e jamais procurou a TV para falar, assim como recusou convites de TVs para falar sobre o caso dos rituais, que envolve o nome do ex-presidente Collor, que para Cecília trata esse assunto como caso encerrado. O seu CD, datado do ano 2000, na qual ela narra os bastidores da vida de Collor em envolvimentos de magia negra, também jamais foi divulgado entre os fiéis com tanta ênfase, e pouco se ouve falar nessa mulher. Uma outra fonte anônima aponta que a não divulgação do CD do testemunho da pastora Cecília foi a pedido de sua amiga de velhos tempos, a Rosane Collor, devido ao lançamento do seu livro O Que Vi e Vivi, que ela narra exatamente esses rituais relatados por Cecília. Rosane temia que a divulgação do CD atrapalharia a vendagem de sua obra. Razão essa na qual o CD não ser divulgado nos meios de mídias, como a internet. Acabamos de ver a história dessa pastora e os mistérios que envolvem sua vida. E a pergunta é: por que seu testemunho não causou grande repercussão no cenário evangélico? E as possíveis respostas são: Cecília Silva relata nada mais que a verdade,
E se tratando de verdades, onde há fontes que se possa checar e confirmar, isso não causa tanto impacto. Evangélicos estão acostumados com testemunhos mirabolantes, fantasiosos e exagerados, recheados de contradições. Isso... A mistura de sincretismo religioso, malandragem e a boa-fé do povo brasileiro tem aberto cenário para alguns líderes religiosos, sobretudo evangélicos, que viajam por este vasto continente contando as suas peripécias e pregando uma mensagem evangélica recheadas de inverdades. Antigamente, a moda entre os evangélicos era os ex-padres convertidos. Hoje, são os ex-bruxos que tornaram-se os líderes religiosos que mais chamam a atenção. E esses líderes estão se multiplicando muito rápido no meio cristão, sendo recebidos como homens de Deus diferenciados por propagar seus testemunhos macabros, fantasiosos. Para os leigos crentes sem discernimento espiritual, esses são homens com certo poder de Deus. Vamos quebrar o resto, a maldição já quebrou, viu? Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim. Olha firme como eu tô te olhando, olha. Aí ela aqui, ó. Uma pomba gira, ela pulando aí, ó. Bicho, olha. Ó. Já foi. E vai outra. A gente tem que bater no diabo, viu, irmãos, ó. Isso, pode bater mesmo, diga, ó. Ah, bicho. Ou algo desse tipo. Olha como é que tá apontando lá pra mim, é um demônio, é um demônio. Não é um ser humano, não. Agora eu vou trocar tiro com ele, irmão. Eu tô mais pesado do que o Bob. Vou sentar o dedo dele e vai cair, ó. Monster Kill. Isso sim aumenta mais o nível de interesse e, por fim, admiração ao profeta pregador. Por fim, admiração ao profeta pregador. Ou seja, testemunho sensacionalista é o que mais chama a atenção.